Olá pessoal que acompanha a TV Indaiatuba, estamos aqui no Indaiatuba Clube, primeiro show do ano do Via Brasil e do Coraza Produções. E para começar o ano, Turma do Pagode e MC Drica, nessa noite, e você acompanha a partir de agora aqui na TV Indaiatuba. A gente se conheceu, por acaso fui me apaixonar. Tava tão carente, não valeu, se aproveitou, deixei rolar. Cego de amor, queria eu alguém que não me fizesse chorar. Outra vez chorei, a nave bateu. Plano impossível, encontrar o amor, pera aí. Vou facilitar o coração, calma aí. Chega de me entregar, irmão, sai daí. Vou viver a vida, nunca mais me estressar. Vou facilitar o coração, calma aí. Chega de me entregar em vão, sai daí. Vou viver a vida, nunca mais me estressar. Viva a vida como se não houvesse um amanhã. Manda embora o que não te faz bem. Chega de ficar viva a vida como se não houvesse um amanhã. Manda embora o que não te faz bem. Chega de ficar É, pessoal, da TV Indaiatuba, aqui com o Fernando, do Via Brasil. Antes de mais nada, bom revê-lo, né? Depois de tudo isso que nós passamos, se rever num evento grandioso que está acontecendo em Indaiatuba. Obrigado, Deli. Obrigado a todo o pessoal da TV Indaiatuba. É até emocionante, né, Deli? É, depois de tudo que nós passamos, praticamente aí 2 anos parado, ver esse público que, graças a Deus, ainda é fiel ao Indaiatuba Clube, é fiel à Via Brasil Produtora. A Turma do Pagode, acredito ser aí a quarta, a quinta edição que nós fazemos aqui em Indaiatuba, sempre com parceria com pessoas e profissionais como você. E te agradecer mais uma vez e avisar que a agenda da Via Brasil Produtora para Indaiatuba está recheada para 2022. Hungria, Sorriso Maroto, Pixote, Ferrugem. Aguardem que eu trago sempre novidades para vocês. Com certeza. Todo evento que a Via Brasil faz, Coraza Produções faz, é sucesso. Antes da gente entrar nessa parte dos shows que estão por vir ainda, cara, como é que foi ficar 2 anos sem produzir um evento, porque ó, o público não aguenta mais ficar em casa, essa que é a grande verdade, né? Mas você como produtor, como é que você se sentiu nesse tempo todo? A gente sabe que tem que tomar os cuidados, é uma doença extremamente grave, mas como é que ficou o sentimento disso tudo? É, na verdade, quando veio a questão da pandemia, pra gente foi assim uma novidade, porque dentro das piores circunstâncias que nós já vivemos, né? Nós nunca imaginamos e nem passamos por isso, né, Deli? No começo, nós absorvemos a situação sem entender o quanto tempo ia durar, se era 1, 2, 3 meses. Foi traumático, acho que para todo produtor de evento, até para o público, queria entretenimento. Mas a primeira coisa que foi feito foi respeitar, né? Acho que todo mundo, se não perdeu um ente querido, um amigo, soube da dor do que estava acontecendo. Então acho que antes de tudo foi o respeito com o que estava acontecendo e esperar. E foi o que nós fizemos. Nos adequamos financeiramente, com o quadro de funcionários, ajudando parceiros e aguardamos tudo isso e graças a Deus está praticamente no fim, né, Deli, se Deus quiser. E agora o pessoal já quase uma boa parte já vacinado, né? Se você fica um alerta que você não foi vacinado ainda, corra tomar sua vacina, é importante. Não é porque está voltando os eventos que a gente vai ser irresponsável de tomar os cuidados, né? Com certeza, eu acho que assim, vacina salva a vida, acho que é uma frase clichê, mas é isso aí. Ainda mais para a rapaziada que quer frequentar evento, entendeu? Acho que também tem que ter o cuidado com o próximo, né? Não quer vacinar, fica em casa, galera. Viu, agora vamos falar agora dos horizontes novos, né?
Cara, eu tava conversando aqui, que a gente não pode soltar aqui ainda o que você já passou pra nós. Cara, mas é muito show em 2022. É, na verdade a agenda da Via Brasil já começou em 2021. Hoje nós atuamos em cerca de 30 municípios, entre interior de São Paulo, sul de Minas, algumas regiões do Rio de Janeiro, todo o Vale do Paraíba. E 2021 já começou acelerado, né? E 2022, assim, a demanda está muito grande. Pop rock, sertanejo, samba, pagode, o funk que está muito em alta. Então, assim, a agenda da Via Brasil até dezembro de 2022 está muito tomada. Indaiatuba está incluso em tudo isso. E sempre com parceria com a TV Indaiatuba. Já está. Você é fundamental no nosso evento, dele. Vocês, né? Tá aí, pessoal. Quem falou, Fernando da Via Brasil. Fique ligado, porque Via Brasil, o show é bom, viu? E agora estamos aqui com o Paulo Finati, que é o presidente do Indaiatuba Clube. Antes de mais nada, obrigado pela recepção aqui com a TV Indaiatuba. E eu gostaria de saber o seguinte: como é que foi para o Indaiatuba Clube? Como é que foi fazer todas essas modificações para sobreviver à pandemia que pegou todo mundo, né? Como aconteceu no Brasil todo, uma boa noite aqui para a TV Indaiatuba, né? Obrigado pela presença aqui no Indaiatuba Clube. Como aconteceu no país todo, foi uma pandemia mundial, né? Passamos sim por dificuldades, mas nós tivemos um fator muito preponderante para que o clube permanecesse sólido, né? Tanto financeiramente como em número de associados. O associado fidelizou com a gente, entendeu o momento e nos abraçou, né? O clube também teve que abrir mão, assim, conteve despesas e repassou, assim, descontos para os associados nas mensalidades, né? Tivemos agora nessa segunda onda aí uma perda, né, de associados, mas hoje já com esse retorno aí a partir de 3 meses atrás já deu um boom, uma levantada grande, né? Então, assim, essa parceria do clube com os associados, assim, uma união muito grande, fez com que a gente saísse fortalecido desse período, né? Esperamos que continue agora numa tranquilidade, já estão cogitando de outras ondas e tudo mais, mas acho que o Brasil, ele, a partir de um tempo, ele, né, foi o segundo país, acho, mais vacinado pelas pesquisas que a gente tem, né? E eu acho que a gente vai passar bem por esse período aí e vai, né, conseguir se adequar a toda a situação, é isso. Qual que é os projetos aí pro ano que vem aí? Tem alguma coisa já para a volta dos associados? Já temos um projeto grande que foi concluído, né? Agora em janeiro vai ser apresentada uma nova obra, que são 8 salas, né? Sendo duas de squash e mais 6 salas de aula para o pessoal da esportes e fitness, onde uma delas vai ser também de crossfit. E então vai dar aumentou muito o número de salas do clube. Temos também o beach tênis, as quadras de areia, que nós temos 2, né? O clube é um clube poliesportivo, a gente sempre frisa isso, é bem transparente com o nosso associado. Mas também está no nosso projeto agora no início de ano aumentar também as quadras de areia. Temos a academia também, que nós já na sequência a gente pretende, né, dar uma modernizada na academia com equipamentos novos, novas tecnologias e, enfim, dar uma repaginada em toda a academia. Enfim, as ideias não faltam para ano que vem, né? Não, tem muita coisa para acontecer, né? Nós passamos ontem, eu gostaria de registrar aqui, né? Eu estou como presidente da Tuba Clube. E nós perdemos ontem uma figura muito importante nossa, que foi nosso vice-presidente, que faleceu ontem. As bandeiras aqui estão a meio mastro, como vocês podem ver. São 3 dias de luto que a gente decretou. E, né, é uma consternação, uma tristeza muito grande para a gente, mas nós temos que seguir. E com certeza nós vamos conseguir fazer com que o Indaiatuba Clube tenha o sucesso que ele sempre teve, né? E é daqui pra cima. Vamos marcar um dia da gente ter vindo à toa, vir aqui
mostrar, fazer uma matéria exclusiva aqui do Indaiatuba Clube. O que, que você acha? Não está marcado, é só você, eu passo o meu contato, vocês vêm aqui, vai ser um prazer muito grande de recebê-los aqui para vocês conhecerem todo o clube, a gente mostrar e fazer uma matéria aqui, serão muito bem-vindos. Então tá joia, quem falou foi o Paulo Finati, presidente aqui do Indaiatuba Clube. Aí, vocês conhecem essa
assim, ó. Mas que novinho chamado, que mete gostoso e seu chamamento de novo. Se tiver, é só piroca, não. Mete com pressão, é só piroca. É, pessoal da TV Indatuba, com a MC Drica, sucesso absoluto. E o que mais me chamou a atenção é a homenagem a Marília Mendonça, que eu acho que ela representa toda a música brasileira, né? Com certeza. Não só representa toda a música brasileira, como inspira a gente também, né? Além de tudo, dessa homenagem maravilhosa que a gente fez, ela é uma grande ídola minha, né? E pretendo continuar fazendo essas homenagens, espero que seja essa mesma vibe, essa mesma energia em todos os cantos que a gente for, porque mulher é um ícone, né? Ela merece. Que você é sucesso, isso não tenha dúvida. Mas você esperava o sucesso tão rápido, assim? A aceitação do público, a interação com o público, pessoal jovem participando. Você achou que ia ser tão rápido, assim? Na real, não foi tão rápido, né? A gente tem aí mais ou menos uns 12, 13 anos de carreira e 4 anos estouradas. E nesse meio termo que eu pratiquei, assim, para tentar estourar igual eu estou estourada, eu estudei bastante e acabou dando certo, né? Nem tudo é loucura. Estamos estouradas aí hoje em dia. E aí, o que você tem para falar para o público que veio te prestigiar aqui de Indaiatuba? Porque é a primeira vez que você está vindo em Indaiatuba, né? Como é que foi a recepção aí de Indaiatuba para você? Gente, que recepção maravilhosa. Muito obrigada a todos vocês que vieram aqui me prestigiar, certo? Amo todos vocês e espero voltar mais vezes, não só a primeira, não só a segunda, mas de terceira em diante. Quero sempre estar presente e com essa energia positiva. Muito obrigado, amei o baile. Rodrigo, para encerrar, nós temos um quadro na TV Indaiatuba que se chama Sonho do Fã. E eu vou trazer aqui ela para conhecer você, tirar uma foto com você. E eu queria que você falasse um pouquinho para os seus fãs aí, essa recepção. Como é que você recebe esse carinho todo? Olha, eu recebo com muito amor, mano, carinho de coração de verdade. Isso é muito bom, né? Ainda mais um público feminino que é grande, é imenso. O masculino, a gente está sendo até que bem aceitada, graças a Deus. E, mano, prestígio de vocês é maravilhoso. Muito obrigado a todos que curtiram esse Drica. Então vem a ganhadora aqui do Sonho do Fã. Mano, do nada, rolê aleatório. Bora, bora, Drica, Drica e... aqui, ó. E o rolê deu certo, né? O rolê deu certo. E nós tem um charme que é da hora, da hora. Um sorriso que é de impressionar. E nós desenrola nas palavras. Não leva desamor pra casa. Eu que posso me... Você da paixão, e assim começou nessa história. Pra sorte.
Pessoal da TV Indaiatuba, até que enfim, Turma do Pagode voltou aqui, porque vocês têm uma história com a gente, e a gente tava com saudade de vocês, galera. Você viu que a galera veio em peso, né? Graças a Deus, estávamos morrendo de saudade, agora que estamos retomando assim, os trabalhos, os shows, pudemos retornar em Indaiatuba e fazer um show bacana pra galera. Queria que fosse mais cedo, mas hoje teve dois shows, aí era o horário que tinha. Mano. Todo mundo quer Turma do Pagode. É, que bom, a gente só tem a agradecer o povo de Indaiatuba e região, que sempre recebe a gente bem demais. Eu vou fazer uma pergunta direta para vocês, que vocês estão ligados. Como é que foi, nesse tempo todo da pandemia, ficar longe do público? Ah, difícil, né? Porque a gente está 20 anos aí, só na pista, assim, trabalhando, viajando, e de repente a gente teve que ficar dentro de casa sem poder fazer nada e longe dos nossos fãs, do nosso público, e impossibilitados de fazer aquilo que a gente mais ama, que é tocar. Então foi um momento difícil, mas graças a Deus está passando e não quero nunca mais passar por isso. É isso aí, nem nós, né? Eu vou falar uma coisa pra você, eu não sei se vocês já participaram, mas nós temos aquele quadro O Sonho do Fã. E hoje nós trouxemos um casal, né? O Matheus e a Evelyn, para conhecer vocês aqui. Vem cá, vem cá. Conhecer o pessoal do Turma do Pagode, é... Cara, pergunto pra você, como é que é a reação, como é que vocês se sentem, eu acho que você fala por todos, né, de receber esse carinho todo? Ah, é bom, né, cara, quando assim as pessoas gostam do nosso som, do nosso show, a gente fica feliz, e quando é um casal, porque muita gente fala que o samba só separa, a prova viva tá aí, ó, pessoal firme e forte veio curtir o show juntos, e isso pra gente é muito gratificante. E vou deixar um recado pra vocês. Não sobe mais de Indaiatuba, hein? Não, não, pelo amor de Deus. Agora eles vão até cansar da gente, tanto que a gente vai vir. Então tá joia. Você aí da TV Indaiatuba, a partir de agora, curte o show do Turma do Pagode. É isso, valeu. Tudo pra estar com você. Preciso te dizer, só você.
Olá, pessoal que acompanha a TV Indaiatuba. Hoje estamos aqui na cidade de Salto pro Love Funk Fest, que vai estar acontecendo aqui, trazendo o melhor do funk para vocês. Então acompanhem a partir de agora. E vamos. É a primeira vez que você vem? Primeira vez. Primeira de muitas, né? Primeira de muitas. Alô, rapaziada de Salto aí. Já dá um salve nos contratantes, contratar o show do NP e vamos que vamos. E eu tava vendo lá, cara, pô, os projetos que você tem aí pro ano que vem aí. É grande, né? Você é louco, tem uma parte de projeto aí, família, que vai vir pra acabar com tudo, certo? Vai vir pra... Não vai ter jeito, certo? A concorrência vai tremer e vamos que vamos. Deixa eu te falar uma coisa, como é que foi ficar na pandemia aí, longe dos seus fãs, do pessoal que segue você, que gosta de você, ficou aí um bom tempo aí, como é que é ficar fora, longe dos fãs? Na realidade, certo, eu comecei muito antes, mas minha carreira veio começar, tipo, pegar forte agora, tá ligado, na pandemia, aí eu não tinha tanta essa noção do... Ele é humilde, ele é conhecido. Antes da pandemia, você já tava bombando. Não, nós fez umas músicas, nós já colocamos umas músicas na pista, certo? Não um bagulho, mas também nós já deu aquela, tipo, nós já cantou, o pessoal gostou e nós fomos trabalhando. Não chegamos ainda, mas vamos chegar ainda mais alto ainda. MCNP, pra encerrar, a gente tem um quadro chamado Sonho do Fã. Que as meninas que gostam de você, acompanham você, vêm aqui conhecer você, tirar umas fotos. Vou chamar as duas meninas que ganharam a promoção aqui para tirar foto com você, beleza? Ok. Pessoal da TV Indaiatuba, tô aqui com a DJ Mortari. Tudo bem? Conta! Sim, 2 aninhos morando em Indaiatuba. De Indaiatuba pro mundo. Isso, pro mundo. Levar a cidade pro mundo, né? E eu vou falar uma coisa pra você. Você teve um crescimento, um sucesso. Que eu acho que assim, o sucesso era garantido. Mas eu acho que você não esperava que era tão rápido. Assim. Foi um negócio muito rápido, não esperava isso. Tá se tornando cada vez melhor.
As pessoas, os fãs, isso me deixa muito feliz, me incentiva cada vez mais. É o amor de cada um que me ajuda cada vez a subir no palco e fazer o melhor para eles. E agora eu vou te falar, né? Show tem para todo lado do Brasil inteiro. Graças a Deus. Vamos estar para todos os lugares, todo mundo quiser acompanhar a agenda, e é isso. É, agora vamos fazer o quadro Sonho do Fã com a DJ. Você recebe do público que faz questão de estar perto de você? Eu fico muito feliz, de verdade. Isso é um amor que não tem como explicar, gente. Eu fico feliz demais. Cada vez as pessoas se reconhecendo o meu trabalho, a minha luta, para sempre estar levando inovações. Isso me deixa muito feliz e me incentiva cada vez mais. Então vou chamar aqui as meninas para vir tirar foto aqui com a DJ Mortari, tá certo? Sonho do Fã! Aqui na TV Indaiatuba. É, pessoal da TV Indaiatuba, que estou aqui com a maior atração da noite, MC Dani, fazendo sucesso. É a primeira vez em Salto? Primeira vez em Salto, primeira vez. E a galera já veio em peso aí, como é que você recebe esse carinho todo, o pessoal querendo estar do teu lado, curtir teu show? É uma loucura. Tudo que eu estou vivendo agora é um sonho, não tem jeito. E graças a Deus, todo lugar que a gente está passando, casa lotada, vários fãs, pessoal sabe a música na ponta da língua, todas. Não tem jeito, eu só tenho só a agradecer aí, meu público, minhas fãs. Esquece, MC Dani, hein? Não confundam. Eu vou falar uma coisa pra você, agenda de show é perder de vista, né? Graças a Deus, aí até 2022, março mais ou menos, estamos com a agendinha aí já engatilhada. Então eu não posso deixar de perguntar para você, quais que são os projetos para 2022? Eu sei que vocês escondem as sete chaves, mas pode adiantar alguma coisa? Vou falar que vai ter um projeto grande da MC Dani aí, hein? Aguardem, só MC Dani, esquece. Então manda um vapo-vapo pro pessoal lá de Indaiatuba. Alô minha família da TV Indaiatuba, MC Dani, hein? Não confundam. Oi, toma, vapo-vapo, dentro do teu quarto, toma, vapo-vapo, se liga dentro, tá? Oi, toma, vapo-vapo, toma, vapo-vapo, é nóis, tamo junto. MC Dani, você vai participar pela primeira vez do quadro Sonho do Fã, é um quadro que a gente já tem dentro da TV Indaiatuba, e a gente traz as pessoas para conhecerem você, e eu queria que você falasse um pouquinho como é que é receber esse calor todo do pessoal, querer estar perto de você, tirar foto, como é que é receber todo esse amor? É uma loucura, como eu falei para você, é tudo um sonho. Ontem a gente fez um show em Ribeirão Preto, tinha uma mocinha, uma fã, que fez, ela tinha feito uma tatuagem com o meu nome. Então, assim, cada lugar que você vai é uma recepção enorme, uma recepção muito, muito boa, muito, sabe, de energia, de luz. E é isso, eu sou muito grata por cada um de vocês, cada fã, e MC Dani. Então vem cá, as meninas, para tirar foto aqui com a MC Dani.